Bom, pessoal, eu vou falar para vocês. Esse é o meu mais um novo trabalho que eu terminei de fazer. Eu caminho de mesa com linha bandeirante branca com a barroco mesclada. Aqui tem muitas flores, muitas folhas. Mais um trabalho finalizado. Eu peço a vocês que, se gostarem do meu vídeo, se inscreva aí, pessoal, no meu canal, me dê um like aí, deixa um joinha, me ajuda aí a desenvolver meu canal. Então, valeu, fiquem com Deus.